Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Estou começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô aqui num cenário diferente, tô no quartinho de Gabriel. Hoje eu decidi fazer uma organização no guarda-roupinha dele. Confesso pra vocês que as roupas em si geralmente estão dobradas, porque eu nunca guardo sem dobrar. Mas tá uma baguncinha ali. Eu vou aproveitar também pra mostrar pra vocês qual é a dobradura que eu faço nas roupas. Muitas vezes, quando eu mostro, né, lá na laje, dobra nas roupinhas de casa e fica tudo certinha, vocês sempre me perguntam e geralmente não tem como eu tirar essa dúvida, é só escrevendo. E também o meu intuito com esses vídeos de arrumação, de organização, é incentivar vocês a organizarem a casa também. Então, enquanto esse vídeo estiver passando, aproveita e vamos arrumar junto comigo? Vai aí no guarda-roupa. Se você não puder, né, organizar o guarda-roupa inteiro, não te preocupa que ao longo aí das semanas eu vou postar alguns vídeos de organização aqui de casa. Talvez seja no quarto, talvez na cozinha, mas esses vídeos é justamente para incentivar você. Então, enquanto eu tô aqui conversando, já vai lá no guarda-roupa, tira uma gaveta que esteja bagunçada e vamos organizar comigo? O quartinho dele ainda tá aqui bagunçado, mas depois eu finalizo junto com vocês também, ó. Vou aqui abrir para vocês verem. Então, gente, ó, tá assim, ó. Não mudei nada do jeito que tava. Eu tô mostrando pra vocês. Aqui em cima, geralmente ficam coisas minhas. Aqui, ó. Pronto, conseguiram ver, né? Já aqui nessa outra parte, ó, tenho as minhas maquiagens, cadernos. Isso aqui era uma caixa que ficava os lápis de Gabriel, mas não estão aqui mais, não. Tem uma tesoura, tem a bolsa. Enfim, tem várias baguncinhas. Aqui mais abaixo, ó, tem as roupinhas dele. Como eu falei, muitas já estão dobradas. Aqui só tá meio desorganizado porque eu vim pegar um casaco pra ele aqui. Mas no geral, a roupa dele sempre tá dobrada. Aqui mais abaixo, ó, temos as cuequinhas que já estão dobradinhas também. Tem roupinha de frio, ó. Aqui mais abaixo fica a parte dos lençóis, né? Então tem lençolzinho dele aqui, tem esses lençóis que não são deles, pelo menos essa rosinha lá da minha cama. Aqui tem um pacote de fralda, ó. Aí aqui tem uns potinhos de moeda. E é isso, tá desse jeito, ó. Aí geralmente eu gosto de organizar por prateleira. Eu tiro essas coisas de cima, arrumo. Tiro a outro pedaço, vou arrumando, porque se por acaso não der tempo organizar tudo no dia que você separou, não tem problema, você já organizou metade e depois você organiza o restante. Pelo menos assim eu acho que facilita e não fica tanta bagunça no quarto, né? Porque se fosse para tirar tudo isso, ficaria muita bagunça aqui pelo chão, pela cama. Então vamos por parte. Vou começar aqui tirando as coisas de cima e vou mostrar para vocês tudo que tinha. Então, tudo que tava na primeira prateleira eu coloquei aqui. Tem essa tampinha que é para essa caixa, cartãozinho, foto. Essa aqui é a minha antiga câmera que eu gravava com ela. Só que eu preciso comprar outra bateria. Inclusive, quero comprar porque ela é muito boa para gravar também. Mas no momento eu não comprei ainda. Aí aqui tem alguns desenhos, bolsinha, fone de ouvido. Aqui é uma misturinha de água com detergente neutro, que eu vou passar também nas prateleiras. Tenho também essa luminária de abacaxi, que é muito bonita. É só porque aqui em casa a gente nunca mais comprou pilha. Aí não adianta ficar colocando ela se não for para ligar. Uma máscara para hidratação do rosto. Essa caixinha que geralmente fica as coisinhas de papelaria, que no caso são esses post-it. Também tem lápis, marca-texto. Também tem um termômetro. E também tem esse potinho aqui com essa pomadinha que é maravilhosa para prevenção de assadura. Aí, antes de organizar tudo, eu já vou passar essa água com detergente neutro aqui nessa primeira prateleira.
E como eu comprei um conjunto de xícaras e veio essa caixinha aqui, ó, eu guardei porque eu achei que seria um ótimo organizador, então vai me ajudar aqui nessa primeira prateleira. Então eu vou organizar as coisas aqui nela. Então a arrumação aqui por enquanto tá essa. Aqui eu consegui colocar a luminária, a câmera. Como eu não uso muito, eu coloquei aqui no final esse reparador de pontas. E aqui eu coloquei a máscara e o perfume de Gabriel. E gente, a organização aqui, o que foi que eu fiz? Eu coloquei aquele plannerzinho de cardápio aqui dentro desse livro. E aqui nessa caixinha eu coloquei os post-its, essas coisinhas aqui, como vocês estão vendo, uma foto, esse cartãozinho. E nesse potinho eu deixei separado aqui essas duas pomadas. Eu vou ver ainda, vou apertar, ver como é que tá a textura, porque eu não sei na casa de vocês, mas isso aqui em casa acontecia muito, de ficar a pomada sem a tampinha, né? Mas eu vou ver ainda se tá prestando e vou tentar achar as tampinhas, mas não vou guardar assim ali não. O que eu vou guardar agora na primeira prateleira são esses dois. Por enquanto ficou assim, mas eu acho que eu vou colocar os cadernos que tem aqui nessa parte de cima também. Então agora bora tirar tudo isso aqui e vou mostrar tudo certinho pra vocês o que também tem nessa segunda prateleira. E olha o tanto de tralha que tinha aqui nessa segunda parte. Não vai dar pra mostrar agora, pecinha por pecinha, minha gente. Mas quando eu finalizar todo o guarda-roupinha, eu mostro pra vocês o que que tem, tá bom? Mas, por exemplo, ó, essa luminária aqui de sapinho já quebrou. E aí, essa parte eu vou deixar pra ele brincar, mas essa outra eu vou jogar fora. E olha a diferença da bagunça, minha gente. Muita coisa aqui eu fui colocando nos seus lugares certos, né? Então aquelas flores, tudo certinho. Eu deixei um lugar separado ali na cômoda. Coloquei, guardei tudo. Muita coisa de papel que não tava servindo, eu acabei jogando fora mesmo. Então ficou aqui, ó, as minhas maquiagens. E aqui atrás são as coisas que eu quase não uso. Então eu deixei cartão de memória, pendrive, aqui também tem umas baterias, algumas coisas assim que eu quase não uso, não é, porque não é nada de câmera, sabe? Então, geralmente, as coisinhas que ficam ali atrás eu não uso com tanta frequência. Aqui eu dei uma bagunçada, porque o meu cunhado vai passar aqui, ó, e eu vou mandar essas roupinhas de frio para o meu sobrinho. Então, eu acabei mexendo aqui, mas esse é bem facinho de arrumar essa parte também. Vou tirar
esses frascos de desodorante que tem aqui. Ó, tem vários. Eu não sei se a menina da reciclagem pega, mas eu deixei sempre separadinho aqui. Ó, a maioria tá seco. Como eu falei, as coisas já estão praticamente todas dobradas. É só dar um jeitinho mesmo. Então, vamos lá. Eu vou começar aqui mostrando pra vocês como é que eu dobro essas blusinhas assim. Camiseta, no geral. Com manga ou só regatinha mesmo. Bora lá. Pronto, minha gente. Ó, então, a blusa tá assim. Eu faço essa dobradura aqui, ó. Tá vendo? Bem rente aqui a gola. Porque tá bem melhor. Eita! E faço do mesmo jeito do outro lado. E como eu gosto que as blusas fiquem bem pequenininhas, ao invés de dobrar assim, ó. Tá vendo? Eu dobro em três. Então, ó. Um. Essa parte, dois. Três. E aí as blusinhas ficam assim, ó. Bem quadradinhas. Do jeitinho que eu gosto. Algumas ficam maiores, outras menores. E eu vou empilhando da forma que eu prefiro. E a mesma coisa acontece com essas aqui, ó. Que são de golinha. Eu faço do mesmo jeito. Deixo dobrado em três. E como geralmente essas aqui são maiores, eu coloco num lugarzinho separado. Agora bora lá, né, minha gente, pros shorts. Geralmente, ó. Fica uma pontinha aqui, né? Aí eu coloco essa pontinha assim, ó, pra deixar retinho de um lado, tudo alinhado. E depois dobro assim. É muito simples. E também você pode colocar essa partezinha pra dentro aqui do short, sabe? Mas pra mim eu acho que é muito mais fácil você dar uma alinhadinha aqui e dobrar. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu dobro a calça, que pode ser assim de malha, ou então calça jeans também. Então, primeiro eu gosto de alinhar. Aí a gente dobra ao meio. E colocamos essa partezinha, ó, aqui dentro do cós da calça. Alguns ficam bem pequenininhos assim, outros não ficam tanto, mas até pra calça leg mesmo da gente, que geralmente escorrega quando você coloca outras roupas por cima, assim deixa a calça travada. E isso é muito bom. Ah, e como vocês viram, essa de malha deu pra dobrar ao meio e depois fazer isso, né? Só que na calça jeans o tecido é bem mais grosso, então o que é que eu faço, ó? A calça tá assim. O cozinho dessa tá pra dentro. Aí a gente, ó, dobra até aqui ao meio. E pega essa outra ponta e coloca aqui dentro. E aí fica muito bom. Aí você pode colocar, empilhar todas assim ou todas assim, que fica bem bacana, minha gente. Eu gosto bastante dessa dobradura assim de calça. Pronto, então roupinhas organizadas. E, gente, Gabriel realmente ele não tem muita roupa. É claro que algumas, por exemplo, eu lavei ontem, então no varal. Mas aqui no Nordeste, normalmente é muito quente. Ele fica muito de cuequinha. Os shorts, praticamente, ele não usa. E a gente também não sai tanto. Então, não tem necessidade de Gabriel ter muita roupa. Ele tem o necessário, tem umas roupinhas de sair. E é isso, tá bom? Ah, e sempre quando eu tô recolocando as coisas no lugar, eu tô passando aquele paninho, tá bom? Lembra de devolver as coisas limpas com o lugarzinho limpo também. Agora aqui embaixo, eu vou novamente, né, pegar essas roupinhas aqui, ó. Vou tirando, vou dobrando, vou colocando aqui onde deve colocar. E olha aqui, o que tinha ali, né, além dos sapatos, foram isso aqui, ó. É, como eu falei pra vocês,
Aqui já tá tudo organizadinho. Geralmente eu deixo os cintos aqui mais atrás, porque Gabriel usa raramente. E eu também coloco as cuequinhas. E como eu falei pra vocês que tinha roupa de Gabriel no varal, foi bem rapidinho de enxugar as cuequinhas. Então ontem mesmo, enquanto tava assistindo ali, eu já fui organizando as cuequinhas. Mas eu vou mostrar certinho pra vocês como é que eu faço a dobradura das cuequinhas. E essa aqui já tava prontinha, essa bolinha aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que eu enrolo também as meias. Pronto, gente. Então vamos lá, aqui tá a cuequinha. E eu faço isso pra cueca e pra calcinha também, viu? Ó, eu pego aqui, dobro. Aqui e dobro. Coloco o fundo dentro aqui, ó. Aí fica desse jeito. Também, ó, travadinha. Ótimo. E as meias são bem simples, né? Acho que a maioria de vocês já sabem. Mas é só você, ó, dar uma enroladinha assim. E depois fechar ela. E aí fica assim, ó, uma bolinha. E essa outra parte, ó, ficou desse jeito. Eu deixei aqui os dois sapatos, inclusive tirei um pro meu sobrinho hoje também. Ele tem sandalinha, só que uma tá ali na cômoda e a outra tá na frente de casa, lá na porta, né? E tá ficando tudo bem arrumadinho, agora vamos pra essa outra parte. Que também não tem praticamente bagunça nenhuma. Tem as fraldinhas, né? A bolsa, ali é um lençol, vou dobrar certinho. Também vou aproveitar para dobrar os lençolzinhos aqui de baixo, porque vai tudo ficar no mesmo lugar, né? Vai ser bem rápido mesmo agora a finalização. E olha como foi que ficou por aqui, tudo organizado. Peguei um banquinho aqui pra mostrar pra vocês, ó. O nosso organizador, conjunto de xícaras com pires. Tá aqui a luminária, aqui atrás tá a câmera, né? Aí coloquei o óleo de rícino, porque fica mais fácil quando eu quiser hidratar meus cabelos. Os perfumes, a máscara, o reparador. Isso aqui é uma tinta. Desse outro lado ficou o meu livro. E aquela partezinha, né, onde eu organizei as coisinhas de papelaria, os cadernos. Ali atrás, ó, tem um papelzinho rosa, mas ele vai ficar por ali mesmo. Aí aqui eu deixei as maquiagens, ali atrás as coisas que eu não uso muito, os dois potinhos com moedas. E aqui eu coloquei o lençolzinho, que geralmente é o que eu coloco o Gabriel pra dormir. E também tem uma cortina dele. Mais abaixo ficaram as roupas, ó, bem dobradinhas. Aqui ficou os sapatos, as cuequinhas e aqui são as fronhas. Tem essa toalha aqui e esse outro é um paninho também que eu coloco ele pra dormir. Aí mais abaixo ficaram os nossos dois lençóis, que são os rasgados, que eu já falei algumas vezes pra vocês e a gente não desapega deles. Porque vez ou outra a gente pega, usa. E eu vou confessar que a gente usa bastante, viu? Ficou esse espaço livre aqui, mas sempre tem alguma coisa pra incrementar, né? E mais abaixo ficou um pouco mais bagunçadinho essa parte, mas tá limpo. E ficaram as fraldas. Eu gosto bastante dessa Capricho também. E deixei a mochilinha dele, porque às vezes quando a gente vai lá pra laje, ele coloca os brinquedos aqui dentro e sobe com a mochilinha nas costas e facilita deixar ela por aqui. Então, tudo ficou arrumado por aqui, minha gente. Tá tão organizadinho ali o nosso guarda-roupa que eu tô com vontade de deixar aberto. Brincadeira, é só pra vocês verem mesmo como que ficou.
É, a caminha, né, eu deixei o mesmo forro, porque tudo realmente aqui é quase não suja, essa é a verdade. Gabriel não fica muito no quarto, é mais pra dormir mesmo. Então, ele geralmente só vem aqui, pega uns brinquedinhos, vai lá pra sala e a gente brinca com ele por lá. Aqui não tem tanto espaço, por mais que pareça que tem um chãozinho meio vago aqui, é mais espaço pra transitar mesmo. Ele mesmo jogou os brinquedos aqui dentro da caixa, só coloquei esses dois aqui do lado, mas tá tudo arrumadinho e limpinho, graças a Deus. Pois bem, minha gente, então venho aqui descabelada, né, finalizar esse vídeo pra vocês. É, já tirei aquele casaco, a gente vai começando a fazer as coisas e vai dando um calor. Mas enfim, tudo limpo, tudo organizadinho, graças a Deus. E também me deixem saber qual é o cômodo ou qual é o lugar que vocês gostariam que eu organizasse aqui junto com vocês. Bateu um sol aqui agora. É, então comentem aqui abaixo se por acaso você conseguiu fazer a sua organização enquanto esse vídeo tá passando. Não esquece de me mandar ou me marcar lá no Instagram, que é @canaljoicedani, porque assim eu vejo se realmente o meu intuito com esse vídeo tá funcionando. E se por acaso você não conseguiu finalizar a sua arrumação enquanto esse vídeo passava, eu vou deixar listado aqui abaixo vários vídeos que eu tenho postado nas últimas semanas de limpeza da casa e organização. Então se você ainda não terminou, confere os outros que vai ficar bem mais fácil, vai te dar mais ânimo. E também me digam se vocês gostaram, tá certo? Se vocês gostaram, não esqueça de clicar bastante em gostei. Se você puder compartilhar esse vídeo, me ajuda bastante. Espero também que vocês tenham gostado de ter visto eu dobrando as coisas, enfim. Espero que tenham gostado de tudo mesmo. Um super beijo e até o próximo vídeo.